Está sendo observado agora um minuto de silêncio, homenagem póstuma a Cláudio Cardoso, conselheiro do Fluminense. Autoriza Luiz Antônio Silva Santos. Bola rolando. Está valendo a partir de agora até o próximo domingo o título de campeão carioca de 2012 para Fluminense Botafogo. A partir de agora na sua telinha. Bola voltou na esquerda. Felipe Gabriel. Levantamento de novo para o Louco Abreu. De novo, Leandro Eusébio. É o que show! Botafogo, 0 para o Fluminense. Roubada de bola, tocou no Thiago Neves, ajeitou para o Fred, na esquerda para o Carlinho, chegou batendo Jefferson. Michael Suel deu um efeito danado ali, não saiu, depois ele deu um lençolzinho, que beleza, no Felipe Gabriel, cruzou para o Fred, Fred domina, ajeitou para o chute do Jean, de esquerda foi da direita do gol. Globo, a gente se liga em você. Aí vem o Gum, faz o levantamento, Thiago Neves, domina o Thiago Neves, tentou o drible, ganhou do Fábio Ferreira, clareou pro pé esquerdo, defendeu Jefferson! Deco tocou pro Thiago, aí caiu no pé direito, a bola vai sobre o gol! Globo, a gente se liga em você! Quem teve a falta aqui e tal, essas coisas, primeiro, antes da bola chegar, ele já estava pitando. Recuperação, Felipe Gabriel, tocou na direita para o Elkerson, Louco Abreu levanta o braço, Elkerson bateu cruzado, Felipe Gabriel triscou nessa bola. Tem pressa o Fluminense, a reposição foi muito rápida. Fluminense pressionando, o Bruno fez o levantamento para o Sobis. Sobis de cabeça para o Thiago Neves, explodiu no Antônio Carlos, que foi muito inteligente e botou as mãos para trás. Para evitar qualquer interpretação equivocada. E caiu no pé direito de novo no Thiago Neves. Juiz marcou a falta no Elkson. Olha só o Antônio Carlos. Que coragem. A bola bate bem na barriga, mas dói. Tinha o Renato atrás, o Marcelo bate. Duas boas opções. Carlinhos levantando para o Thiago Neves. De cabeça para Sobis e Fred. Thiago Neves, que deu um toque de cabeça belíssimo para trás. Michael Suel fez o levantamento, olha o Louco, Cavalieri. Tudo bem que foi no meio do gol, mas ele só dá um desviozinho. Você viu o pênalti, Marcília? Olha, no primeiro momento, nem na repetição, viu?
Pode ser que alguma câmera nos mostre, né? Pela distância que nós estamos aqui. A gente mostra para você agora. Agora. Se você pediu, você manda, Marcílio. Olha o Eusébio. Ela não chega a classificar aquele o agarrão. Marcílio, a mão tá ali, mas... É? Você não marcaria. Não está impedindo a movimentação do jogador. Nenhuma. Aí o Deco ajeitou para o Thiago, ele tenta... Opa! Caiu e levou a mão no tornozelo, machucado. Jogadores do Fluminense vão pressionar. Agora o Lucas Barra já tem cartão. Vai ser expulso o lateral direito do Botafogo. Ele cansou de fazer falta, né? No primeiro tempo. Agora fez mais no segundo. Deu aquele cutucão, aquela rasteira do Thiago Neves que disparava. O cartão amarelo era inevitável. Olha ali. Foi no tornozelo do jogador do Fluminense. Já tem o cartão amarelo, o vermelho é uma consequência. Olha ali. Ele procurou o tornozelo do jogador, do Thiago Neves. Nenhum momento ele procurou a bola. Olha só. Não há o que reclamar. Cartão amarelo bem aplicado e expulsão também, como consequência, bem... Se justifica totalmente. Está certo o árbitro. E ele não tem nem no time aí ninguém para poder cair naquela posição. Tá o Felipe Gabriel quebrando ali. Deco para Sobis. Que bolão. Sobis bateu. Gol! A torcida tricolor em todo o Brasil. Um passe simplesmente sensacional de Deco. E a finalização de Sobis. Vibra o Abel. Vibra o Fluminense que vira o jogo. No contra-ataque o Fluminense fez o gol. O Deco poderia fazer isso e não fez agora. Thiago Neves recebeu. Linda bola do Fred para ele. Thiago bateu. Jefferson duas vezes para fazer a defesa. E tudo começou em outro passe preciso. Felipe Gabriel pela direita faz o cruzamento buscando o Louco. Louco Abreu dominou, caiu no pé do Louco, ele tocou pro Márcio Azevedo. Que bolão! Chegou rasgando o Thiago Neves. Que partida do Thiago Neves, sobretudo taticamente, né, Luiz? Bruno, Thiago Neves passa na direita. Impressionante, Thiago Neves, que partida. Recebe o Thiago Neves. Que bolão pro Sobis. Driblou o Jefferson, perdeu o ângulo, bateu pro gol. Gol do Fluminense! Thiago Neves, uma bola açucarada. Sobis tirou o Jefferson. Mesmo com pouco ângulo, olha a bola do Thiago Neves. Que pintura! O drible no goleiro, a finalização exata de Rafael Sobis para o Fluminense. Que chega ao terceiro, numa jogada trabalhada desde o início. A finalização de cobra que é o Rafael Sobis. E de uma jogada que teve toda a costura de Thiago Neves, número 7, que chega para abraçar o Sobis. 3 para o Fluminense, 1 para o Botafogo. Vai lá o Michael Suá na cobrança da falta, ele faz o levantamento. Olha o toque de cabeça, Diego Cavalieri, sensacional! Marcelo Matos de cabeça no cantinho. Goleiraço do Fluminense, Diego Cavalieri. Aí o Fred... Deco, bolão, Rafael sobe, saiu na cara do gol, bateu! Se lamenta o Sobis. Mais uma vez o Deco. Nossa, que bola. Que facilidade. E o massagista aqui do Fluminense, o Pedrão. Sobis, pede música, meu garoto, não perde. Aí o Deco tocou a jogada, boa bola pro Sobis, deu pro Fred, Fred, pro Marcos Júnior. Gol! Do tricolor! Marcos Júnior! É o quarto do Fluminense!
Fluminense, resolve, maestro, Deco pro Fred, o toque sutil, precioso, olha só o Deco, olha o Fred, recebeu, e rolou açucarada para Marco Júnior, de pé direito, mandar pro fundo da rede, vibra Abel Braga, vibra a torcida do Fluminense, que faz uma partida espetacular no Engenhão, vira e goleia o Botafogo na decisão. Marco Júnior, agora com direito a JR na camisa e a gol em decisão. Apita Luiz Antônio Silva Santos. Termina o primeiro jogo da decisão do Campeonato Carioca. 4 para o Fluminense, 1 para o Botafogo.